gente conversa muito sobre os temas, conversa muito com quem está estudando ainda, conversa com os alunos, a gente vai lá, fica lá, vê o ambiente, vê as conversas, ouve bastante, ouve mais do que trabalha. E o tema da campanha aqui é uma faculdade que está do seu lado, de todos os lados, porque a gente tem muitos lados. A gente nunca tem um lado só. Quem está sentado na sala de aula não imagina que seu colega de classe, aquele cara que te empresta o caderno, tem um filho. Ou então ele luta boxe, ou aquela menina tem dois empregos e ainda cuida da mãe. Então todo mundo tem muitos lados. E a FIB é uma faculdade que sempre esteve do lado do aluno, vendo o lado também financeiro, vendo o lado da disponibilidade, dando um jeito na transferência, porque a direção é muito jovem. Então eles entendem bem o que o estudante passa. Com a campanha de mídias sociais, ela é muito maior agora, né? Muito maior do que a mídia tradicional. E a ideia é encontrar os alunos onde eles estão, seja na rede social, no momento de lazer, no cinema, no caminho para casa, numa leitura, fazendo compra no site. Encontrar o nosso público onde ele estiver. E a gente está focado nisso esse ano.